Eu esmaguei o copo de vinho tinto contra a mesa de carvalho, o sangue misturando-se ao porto derramado, e jurei que aquela noite seria o fim dela, não com facas ou veneno, mas com a verdade que ela enterrou por décadas. Minha tia Isabel, com seus olhos de víbora e sorriso falso de Madonna Lisboeta, não esperava que o parasita, que ela cuspira como insulto, se erguesse das cinzas da família para devorá-la viva. E enquanto o grito dela ecoava pela sala de jantar da nossa casa em Alfama, eu soube: a vingança não é um ato, é uma sinfonia de dor que se constrói nota a nota, até o maestro cair. Aquelas palavras dela, parasita, não foram só um tapa verbal, foram a faísca que incendiou o barril de pólvora que era a nossa família. Eu, o filho mais novo, o que sempre fora o bode expiatório, o que voltara de imigrante na América com as mãos vazias e o coração em farrapos, sentindo o veneno escorrer pela minha veia como vinho azedo. O sol de verão em Lisboa filtrava-se pelas persianas de madeira da sala de jantar, pintando listras douradas sobre a toalha de linho que a minha mãe insistira em estender, como se aquilo fosse uma ceia de Natal e não o habitual jantar de domingo que mal disfarçava as fraturas da família. Eu estava sentada à cabeceira oposta à dela, o lugar que o meu pai ocupara antes do cancro levar, sentindo o peso daquela cadeira como uma coroa de espinhos. À minha direita, o meu irmão mais velho, João, mexia distraidamente no telemóvel, os dedos gordos dançando sobre o ecrã enquanto ignorava o mundo real. À esquerda, a minha prima Sofia, com o seu vestido florido que gritava província, ria de algo banal que o marido dissera, um riso forçado que ecoava oco nas paredes caiadas. A minha tia Isabel chegara atrasada, como sempre, com o perfume caro de Chanel que impregnava o ar como uma nuvem tóxica, e um vestido preto que a fazia parecer uma viúva em luto eterno pelo dinheiro do meu tio, que morrera rico mas deixara tudo para os gatos de rua. Ela era a rainha incontestada daquela mesa, a que ditava as regras com olhares afiados e comentários envenenados, disfarçados de preocupação maternal. Oh, Miguel, ainda sem emprego fixo. Emigrar para os States e voltar de mãos a abanar. Que desperdício de sangue dos santos, dissera ela na semana anterior, no funeral da avó, enquanto limpava uma lágrima falsa do canto do olho. Eu sorri para ela agora, erguendo o copo de vinho do Douro que o João abrira com pompa, como se aquilo fosse um brinde à unidade familiar. À família, disse eu, a voz baixa mas firme, sentindo o ácido subir pela garganta. O brinde ecoou, copos tilintando como sinos falsos, e por um momento, o ar pareceu leve, carregado apenas do aroma do bacalhau assado com batatas a murro, o prato que a minha mãe preparara com as mãos trêmulas de artrite. Mas Isabel não era de paz. Ela inclinou-se para a frente, os brincos de pérolas balançando como pingentes de julgamento, e fixou-me com aqueles olhos castanhos, frios como o Tejo em inverno. Miguel, meu querido sobrinho, começou ela, a voz melosa como mel de eucalipto falsificado, diz-me lá, como é que consegues dormir à noite, sabendo que vives às custas da tua pobre mãe? Ela que trabalhou a vida toda na fábrica de conservas, e tu, um homem de 35 anos, a sugar-lhe o sangue como um parasita. Não te envergonhas? O silêncio caiu como uma guilhotina. O garfo da Sofia parou a meio caminho da boca, o telemóvel do João escorregou para a toalha, e a minha mãe, com as mãos crispadas no colo, murmurou Isabel, por favor, que soou como um suspiro de rendição. Eu senti o calor subir pelo pescoço, não de raiva imediata, mas de algo mais profundo, uma fúria fria que se enraizara anos antes, quando ela roubara o negócio do pai, quando sussurrara mentiras aos ouvidos da família para me pintar como o fracassado, o inútil. Parasita, repeti eu, a palavra saindo como um sussurro que cortava o ar. Levantei-me devagar, o copo ainda na mão, o vinho tinto refletindo a luz como sangue fresco. Diz-me, tia, quem é o parasita aqui? Aquele que volta para casa com as cicatrizes de uma vida dura, ou a viúva que mama dos legados alheios, vivendo de rendas que deviam ser da família inteira. Ela riu, um riso agudo que ricocheteou pelas paredes, mas viu tremor nos lábios, o cálculo nos olhos. Sempre o dramático, Miguel. Como o teu pai, Deus o tenha. Ele também achava que o mundo lhe devia algo. Olha onde isso o levou, falido e cedo demais na cova. Foi aí que o copo se partiu. Não o esmaguei contra a mesa, isso viria depois, em sonhos de vingança. Em vez disso, o vinho salpicou a toalha como lágrimas vermelhas, e eu saí da sala sem uma palavra, o coração martelando como o sino da sé de Lisboa ao amanhecer. Atrás de mim, os murmúrios começaram. Vês o que fizeste, Isabel, da minha mãe. Ele é mesmo um caso perdido, do João, e o silêncio cúmplice da Sofia. Na cozinha, encostada à bancada de azulejos pintados à mão, aqueles azulejos que a avó trouxera de Sintra,
com motivos de galos de Barcelos que pareciam zombarem de mim, respirei fundo. O cheiro de azeite e alho ainda pairava, misturado ao sal do mar que entrava pela janela aberta. Lisboa, a minha cidade, a traidora eterna, com as suas ruas empedradas que me viram nascer e cair, agora parecia uma prisão de memórias. Eu não era parasita, era o sobrevivente, o que emigrara para Nova Iorque aos 25, sonhando com Wall Street, só para ser esmagado pela crise de 2008, voltando com dívidas e um divórcio fresco como ferida aberta. Mas Isabel. Isabel. Ela era o veneno puro, a que herdara a casa da avó em Cascais sem um pio de culpa, a que manipulava o testamento do tio para si, deixando o João com migalhas. E eu? Eu era o pretexto perfeito para ela se sentir superior, a santa que ajudava a família enquanto sugava a alma dela. Naquela noite, enquanto a família se dispersava como fumaça de um incêndio mal apagado, eu jurei no escuro do meu quarto, o mesmo quarto de rapaz, com pôsteres desbotados de Eusébio e o Benfica, que aquilo acabaria. Não com violência bruta, que é para os fracos, mas com uma vingança tecida de fios invisíveis, de verdades enterradas que fariam o império dela desabar, pedaço a pedaço. Começaria devagar, como o fado que se arrasta nas vielas de Alfama, uma nota de dúvida, um acorde de traição, até o refrão de ruína. Deitei-me na cama estreita, o colchão rangendo como ossos velhos, e fechei os olhos. O plano formou-se na mente como um mapa do Tejo, primeiro, cavar o passado, depois, plantar sementes de dúvida, por fim, colher o caos. Isabel achava-me fraco. Eu mostraria que os parasitas, quando encurralados, devoram o hospedeiro de dentro para fora. Os dias seguintes foram um baile de máscaras. Na segunda-feira, encontrei-me com o João no café da esquina, o A Brasileira, com as suas mesas de mármore manchadas de café e histórias de poetas falidos. Ele bebia o bica com pressa, os olhos evasivos. Irmão, a tia exagerou, mas... Tu sabes como ela é, direta como um touro em Pamplona. Direta, ri eu, amargo. Ela é uma cobra, João. E tu, o que fazes? Deixas que ela te pise como um tapete. Ele corou, mexendo o açúcar no copo. Eu tenho a minha vida, Miguel. A empresa, a Sofia. Não posso mexer no vespeiro. Mas eu via, o ressentimento nos seus olhos, a inveja mal disfarçada pela casa em Cascais que Isabel ocupava como uma rainha exilada. Plantei a semente ali, casual. Sabias que o testamento do tio tinha uma cláusula? Algo sobre traição familiar. Eu ouvi rumores, quando voltei. Seus olhos arregalaram-se. Rumores. Que merda é essa? Só rumores, encolhi os ombros, pagando o café. Mas o gancho estava lançado. Ele morderia, mais cedo ou mais tarde. De volta à casa da mãe, em Alfama, onde as roupas secavam nas varandas como bandeiras de rendição, comecei a vasculhar. O sótão era um labirinto de caixas poeirentas, cheirando a mofo e segredos podres. Encontrei cartas amareladas do pai para o tio, falando de um empréstimo que Isabel gerira, ou roubado, mais propriamente. Provas. Não ainda. Mas fragmentos, um recibo falsificado, uma nota rabiscada acusando-a de adultério com o advogado da família. O coração acelerou. Adultério. Em Portugal, terra de fado e pecados confessados ao padre, aquilo era dinamite. Isabel, a beata de missa dominical, com um amante. O escândalo seria o seu fim social. Mas eu precisava de mais. Liguei para um velho contacto de Nova Iorque, um detetive particular chamado Rico, que devia favores de uma noite bêbada em Manhattan. Miguel, meu amigo, o que queres agora? Mais dívidas ou corações partidos? Informação, disse eu. Sobre uma Isabel Santos, viúva em Cascais. Descobre o que ela escondeu no testamento. Ele riu. Dá-me uma semana. E manda pastéis de nata pela DHL. Enquanto esperava, o drama familiar fervia. A mãe, com os seus olhos inchados de noites sem sono, puxou-me para o lado na cozinha. Filho, não leves a mal a tua tia. Ela sofreu muito com Manuel. Sofrer, rebati, cortando cebolas para o ensopado que ela insistia em cozinhar. Ela enterrou o sofrimento com o dinheiro dele, mãe. E nós? Nós ficamos com as sobras. Ela suspirou, as mãos no avental florido.
A família é assim, Miguel. Como o Tejo, calmo em cima, mas com correntes por baixo. Eu abracei-a então, sentindo os ossos frágeis sob a blusa, e jurei silenciosamente que a vingança seria limpa, ninguém mais doer, só Isabel pagar pelo veneno que espalhara. A semana passou em névoa de rotina, passeios pelo Chiado, onde os turistas fotografavam as estátuas sem ver as almas perdidas nas esquinas, cafés com Sofia, que confidenciou o seu casamento em ruínas, o marido é como o João, obcecado por futebol e cerveja. Plantei mais sementes, a Isabel sabe de tudo, não é? Ela que é a conselheira da família. Sofia mordeu o isco. Sim, mas às vezes acho que ela gosta de ver-nos afundar. Perfeito. O veneno espalhava-se. Quando o e-mail de Rico chegou, era meia-noite, o sino da igreja badalando como um aviso. Anexos, fotos granuladas de Isabel com o advogado, num hotel em Sintra, data coincidente com a doença do tio. E o testamento, alterado dias antes da morte, com uma cláusula secreta, se provada infidelidade, tudo revertia para os herdeiros diretos, nós. O plano cristalizava. Primeiro ato, confrontar o João com provas acidentais. Segundo, deixar Sofia encontrar as cartas. Terceiro, o golpe final na próxima reunião familiar, com Isabel exposta como a traidora que era. Mas o coração humano é traiçoeiro. Naquela noite, sonhei com o pai, os seus olhos suplicantes. Não te tornes como eles, filho. Acordei suado, questionando se a vingança me consumiria primeiro. No espelho rachado do quarto, vi um homem com olheiros fundos, não o rapaz sonhador que partira. Lisboa, com as suas luzes tremulosentes pela janela, parecia rir de mim. Ainda assim, prossegui. Porque o parasita, quando ferido, não perdoa, ele evolui, adapta-se e destrói. O outono chegou a Lisboa como um ladrão, roubando o calor do verão e deixando um vento úmido que subia do Tejo, carregado de sal e arrependimentos. As folhas das árvores no Jardim da Estrela caíam prematuras, e eu sentia-me como elas, solto, mas destinado ao chão. O plano avançava, mas devagar, como o elétrico 28 que rangia pelas colinas de Alfama, parando em cada curva para cuspir turistas. Encontrei o João no ginásio que ele frequentava em Belém, um antro de pesos e grunhidos onde homens como ele, executivos de meia-idade com barrigas incipientes, fingiam ser gladiadores. Ele suava na passadeira, os auscultadores colados aos ouvidos, música de fado rock pulsando como um coração acelerado. Miguel. Vem cá, irmão, gritou ele, parando a máquina com um toque. Sentámo-nos no bar adjacente, pedindo sumos de laranja fresca que chegavam gelados, com polpa que se colava aos dentes. Ouvi mais sobre o testamento, disse eu, casual, como se falasse do tempo. O rico, lembra-te. Ele confirmou, a Isabel alterou tudo. O amante, o advogado. Eles estavam juntos enquanto o tio agonizava. João engasgou-se com o sumo, os olhos arregalados como os de um peixe no mercado da Ribeira. Que estás a dizer? Provas. Isso é loucura, Miguel. A tia é tia. Mostrei-lhe o telemóvel, as fotos borradas mas inequívocas, Isabel, rindo num quarto de hotel, o braço do homem ao redor da cintura. Vê tu mesmo. E a cláusula, infidelidade anula a herança. Nós podíamos ter a casa em Cascais, João. Tu e a tua família, não ela. Ele passou o polegar pelo ecrã, o rosto contorcendo-se em máscaras sucessivas, descrença, raiva, ganância. Filho da puta. Ela prometeu-me uma parte, disse que era para o bem da família. Bateu o copo na mesa, o sumo salpicando como lágrimas. O que fazemos? Nada ainda, respondi, recolhendo o telemóvel. Deixa-a ferver no seu próprio molho. Mas pensa nisso, irmão. Pensa na Sofia e nas miúdas, presas num apartamento minúsculo enquanto ela reina em Cascais. Saí do ginásio com o peito leve, o gancho bem cravado. João era fraco, mas a fraqueza é o melhor aliado da vingança. Ele faria o trabalho sujo por mim, movido pelo ressentimento que Isabel plantara nela própria. De volta à casa, a mãe preparava o jantar, sopa de couve com chouriço, o vapor subindo como fantasmas da cozinha. Filho, tens cara de quem viu um fantasma, disse ela, mexendo a panela com uma colher de pau gasta pelo tempo. Quase isso, mãe, respondi, beijando-lhe a testa enrugada.
Mas os fantasmas voltam para acertar contas. Ela não insistiu. As mães portuguesas sabem quando calar, quando o fado da vida exige silêncio. Naquela noite, enquanto comia sozinho na varanda, o João recusara o convite, coisas do trabalho, vi as luzes de Lisboa piscarem como estrelas caídas. Alfama, com as suas escadas íngremes e ecos de guitarras, era o meu palco agora. Mas o palco precisa de atores, e eu precisava de Sofia. Marquei encontro no mirador de Santa Catarina, onde os namorados se beijam ao pôr do sol e os velhos jogam as cartas sob o olhar indiferente do Buda gigante. Ela chegou atrasada, o cabelo solto ao vento, vestindo um casaco de lã que a fazia parecer uma estudante, não uma mulher casada de 38 com rugas de preocupação. Prima, abracei-a, sentindo o tremor no abraço. Obrigado por vires. Preciso de falar. Sentámo-nos num banco de ferro forjado, o tejo estendendo-se abaixo como uma fita de prata derretida. Contei-lhe tudo, menos o plano, as cartas do pai, as suspeitas de roubo, o adultério. Mostrei as fotos, editadas para borrões sugestivos, não explícitos, o suficiente para semear dúvida sem queimar pontes. Sofia cobriu a boca com a mão, os olhos marejados. Meu Deus, Miguel. A Isabel. Ela que me aconselhou no casamento, que disse para perdoar o João pelas infidelidades dele. E ela? Sim, disse eu, a voz baixa como um confessionário. E o pior, ela usou isso para nos manipular a todos. Tu, o João, até a mãe. Lembras-te do colar da avó? Ela perdeu, mas eu vi no pescoço dela numa foto antiga. Lágrimas escorreram, e ela limpou-as com a manga, o rosto endurecendo como cera sob chama. Eu sempre soube que havia algo podre. Ela ri de nós, Miguel. Ri. Deixei-a com isso, o veneno a trabalhar. Não digas nada ainda. Mas guarda as fotos. Para quando precisares. Ela assentiu, guardando o telemóvel como um talismã. Caminhei de volta sozinho, o vento salgado chicoteando o rosto, sentindo o primeiro gosto da vitória, amargo, mas inebriante como vinho de colheita. Mas a vingança tem o seu preço. Naquela semana, pesadelos assombraram-me, Isabel, não como a tia cruel, mas como a mulher que consolara a mãe após a morte do pai, oferecendo vinho e abraços falsos. Estás a tornar-te como ela, sussurrava uma voz no sonho, a do pai. Acordava ofegante, o quarto girando como um carrossel quebrado. Para me distrair, vaguei por Lisboa como um fantasma, pelo Rocio, onde os palhaços de rua fingem alegrias, pela Baixa, reconstruída após o terremoto mas ainda tremendo com segredos. Encontrei um antigo amigo, o Pedro, num tasco em Moraria, onde o fado se canta cru, sem micrófonos. Miguel, voltaste magro como um bacalhau seco, brincou ele, servindo-me uma ginginha vermelha que queimava a garganta. Contou-me histórias da cidade, escândalos de políticos, adultérios de vizinhos, a hipocrisia que pulsa nas veias de Portugal como o sangue mourisco. A família é o pior, mano. Eles cortam mais fundo que faca. Bebi, sentindo a verdade disso. E se eu quiser cortar de volta? Pedro riu, batendo na mesa. Então faz como Amália, canta a dor até doer nos outros. Voltei para casa com isso em mente. O próximo passo, envenenar a mãe, mas gentilmente. Não com mentiras, mas com verdades parciais. Mostrei-lhe uma carta do pai, editada para omitir detalhes. Mãe, é Isabel. Ela magoou. Muito. Ela leu, os óculos escorregando no nariz, e um soluço escapou. Eu sabia, filho. Mas o sangue é mais grosso que a água. Às vezes, não, respondi, abraçando-a. O plano rolava, mas o coração pesava. Isabel ligou nessa noite, a voz melosa. Miguel, querido, perdoa a explosão no jantar. Vem a Cascais domingo. Vamos falar. Aceitei, o estômago revirando. Era o palco perfeito para o ato 2. O domingo amanheceu chuvoso, o Atlântico rugindo contra as falésias de Cascais como um amante traído. A casa dela era um palácio de excessos, paredes brancas com azulejos de cobalto, mobília de antiquário que gritava, eu sou rica, e o cheiro de jasmim misturado a mofo de segredos. Isabel recebeu-me na varanda, um copo de maduro na mão, o vestido solto ao vento. Senta-te, sobrinho. Vamos curar feridas.
Falei pouco, deixando-a tagarelar, sobre a solidão da viuvez, os gatos que substituíam os filhos que nunca tive, as dificuldades de gerir a herança. Tu percebes, Miguel? A família é um fardo. Um fardo que tu carregas sozinha? Perguntei, inocente. Ela hesitou, os olhos piscando. Bem. O advogado ajuda, mas é confidencial. Plantei a semente, confidencial como o testamento. Ouvi rumores, tia. Rumores feios. O rosto dela endureceu, mas sorriu. Rumores são como o vento em Lisboa, passam. Saí de lá com o cheiro dela na roupa, mas com mais, uma foto discreta do escritório, porta entreaberta revelando papéis. Rico confirmaria depois. A rede apertava. Sofia ligou na segunda, mostrei ao João. Ele está furioso. Perfeito. O caos aproximava-se, e eu, o maestro, sentia o pulso da sinfonia acelerar. Mas naquela noite, sozinho no quarto, chorei pela primeira vez desde o divórcio. A vingança era doce, mas o vazio que deixava era um abismo. Quem seria eu, quando o fim chegasse? O inverno instalou-se em Lisboa com garras afiadas, o vento uivando pelas ruelas de Alfama como lamentos de almas penadas, e o Tejo cinzento refletindo um céu que parecia ter esquecido o sol. Eu acordava com o gosto de bale na boca, os sonhos agora não de vingança, mas de redenção falhada, o pai estendendo a mão, Isabel rindo nas sombras. O plano, porém, não parava, era uma máquina que eu pusera em movimento, e agora rolava sozinha, esmagando tudo no caminho. Rico enviou mais, e-mails trocados entre Isabel e o advogado, palavras ambíguas mas carregadas, a cláusula está segura, amor, o Manuel nunca soube. E registros bancários, transferências para uma conta nas Cayman, o dinheiro do tio evaporando como névoa matinal. Tens o suficiente para um processo, escreveu Rico. Ou para um escândalo? Escolhi o escândalo. Primeiro, o João. Convidei-o para um passeio pelo Parque Eduardo VII, onde os valos de relva molhada se estendem como tapetes verdes sob a cidade. Caminhámos em silêncio inicial, o casaco dele farfalhando contra o meu. Eu sei tudo agora, disse ele por fim, parando junto a uma fonte que gorgolejava acusações. As transferências, o amante. Ela roubou-nos, Miguel. A mim, a ti, à mãe. Assenti, deixando a raiva dele ferver. E o que queres fazer? Confrontá-la. No próximo jantar. Dizer à família toda. Sorri por dentro. Cuidado, irmão. Ela é escorregadia como uma enguia no mercado. Mas ele não ouviu, a ganância cegava-o, marcou o jantar para o Natal, na casa da mãe, tradição imaculada, agora profanada. Sofia foi a próxima. Encontrei-a numa pastelaria em Belém, o ar doce de pastéis de nata misturando-se ao sal do rio. Ela mordiscava o seu, os olhos vermelhos de noites sem sono. O João e eu. Discutimos. Ele culpa-me por não ter visto, mas eu vi. Vi como ela manipulava. Entreguei-lhe uma cópia das cartas, impressas em papel amarelado para parecerem relíquias. Usa isto, Sofia. Para ti, para as tuas filhas. Elas merecem mais que migalhas. Ela guardou-as na mala, o rosto endurecendo como pedra de Sintra. Obrigada, Miguel. Pela primeira vez, sinto-me forte. Saí dali com o peito apertado. Sofia, a prima doce que partilhara segredos de infância nas praias do Estoril, agora uma peça no meu xadrez. A culpa roía-me como traço em linho, mas empurrei-a para baixo. Isabel merecia, ela que iniciara o ciclo de dor. A mãe foi o teste final. Preparei o chá na cozinha, camomila para acalmar os nervos dela, e sentei-me à mesa de pinho gasta. Mãe, lembra-te do colar da avó. Encontrei isto no sótão. Mostrei a foto, Isabel usando num baile em Cascais, anos após a perda. Os olhos dela arregalaram-se, e uma lágrima caiu na chávena. Aquela ladra. A tua avó amava aquele colar. Era o único luxo dela. Sim, disse eu, suave. E há mais. O testamento. Ela mentiu. Ela agarrou a minha mão, os dedos frios como mármore. Não destrua a família, Miguel.
Já perdemos tanto. Não destruo, mãe. Limpo o veneno. Ela não discutiu mais, mas via dúvida nos olhos, a semente plantada, florescendo em silêncio. O Natal aproximava-se como uma tempestade, as ruas de Lisboa enfeitadas com luzes que piscavam como olhos acusadores, o cheiro de castanhas assadas misturando-se ao de pinheiros cortados. A casa em Alfama transformou-se num palco, a mesa estendida com damasco e rabanadas, o presépio na prateleira com o menino Jesus parecendo julgar-nos a todos. Isabel chegou radiante, um presente para cada um, lenços para a mãe, chocolates para as netas de Sofia, o sorriso uma máscara perfeita. Feliz Natal, família! Que este ano traga paz. O João mal a olhou, bebendo o vinho com pressa, Sofia mexia na comida, os olhos no prato, a mãe sorria forçado. Eu era o centro calmo, servindo o leitão assado com mãos firmes. O momento veio após a sobremesa, quando os copos se ergueram para o brinde. João levantou-se, o rosto rubro. Um brinde. À verdade. Tia Isabel, ou devo dizer, amante do Sr. Almeida. O silêncio foi um trovão. Isabel congelou, o copo a meio caminho. O quê? João, estás bêbado? Não, rebateu ele, atirando as fotos impressas sobre a mesa como cartas de um baralho viciado. Vê. O hotel em Sintra, as transferências. Tu roubaste tudo. Sofia juntou-se, voz trêmula mas firme, e o colar da avó. Usaste-o como troféu. A mãe, oh Deus, a mãe, Isabel. Porquê? Isabel levantou-se, o rosto pálido como cera. Mentiras. São calúnias do Miguel, o parasita que voltou para nos destruir. Todos os olhares viraram-se para mim. Eu sorri, devagar. Parasita. Não, tia. Eu sou o anticorpo. O que cura o cancro que tu plantaste. Ela cuspiu as palavras, tu. Sempre invejoso, sempre fracassado. Eu salvei esta família. Salvaste, ri eu, a voz e quando. Roubaste. Traíste. E agora, o mundo saberá. O caos explodiu, gritos, pratos caindo, as netas chorando. Isabel fugiu para a varanda, o vento levando os soluços dela. Eu fiquei, sentindo o êxtase misturado à náusea. A vingança era bela, mas o preço, ver a família em frangalhos, era um inferno pessoal. Naquela noite, enquanto a chuva batia nas janelas como punhos arrependidos, Isabel ligou. Miguel. Por favor. Eu posso explicar. Explica ao advogado, disse eu, desligando. Mas o sono não veio, em vez disso, visões do pai, aprovador agora. Ou decepcionado. O dia seguinte trouxe o inevitável, chamadas da família, recriminações. João, obrigado, irmão. Mas. Magoei-a demais. Sofia, sinto-me livre, mas vazia. A mãe, silêncio. Isabel. Ela partiu para Cascais, a casa agora uma prisão de ecos. Mas a sinfonia não acabara, o final esperava. A ressaca do Natal pairava sobre Lisboa como uma névoa tóxica, o ar de janeiro cortante e impiedoso, varrendo as ruas com um frio que penetrava ossos e almas. As luzes festivas ainda penduradas nas varandas de Alfama pareciam zombarias, testemunhas mudas do drama que rasgara a família como um pano velho. Eu andava pelas vielas, o casaco abotoado até ao pescoço, sentindo os olhares dos vizinhos, fofocas viajam mais rápido que o elétrico, e a loucura dos santos já era conversa de tasco. O João ligou primeiro, a voz rouca de noites sem dormir. Miguel, o que raio fizemos? A tia ligou-me, chorando. Diz que vai processar-nos por difamação. Deixei o silêncio esticar, o som dos meus passos e quando no empedrado. Processar? Com o quê, irmão? As próprias mentiras. Ele suspirou, o vento uivando ao fundo. Eu sei, mas... As miúdas perguntam por ela. A família está partida. Estava partida antes, rebati, parando junto à sé, as gárgulas de pedra parecendo rir. Tu só abriste as feridas para curá-las. Desligámos assim, sem resolução. Mas eu via, a dúvida rastejava nele,
O herói do confronto agora questionando o vilão que invocara. Sofia foi diferente. Encontrei-a no Chiado, numa livraria antiga cheirando a papel velho e tintas desbotadas, onde as estantes curvavam-se como costas de avós. Ela folheava um livro de Sofia de Melo Brainer, Os Olhos Distantes. Prima, disse eu, tocando-lhe o ombro. Como estás? Ela fechou o livro devagar, o rosto uma máscara de exaustão bela. Livre, Miguel. Pela primeira vez. Confrontei o João sobre as suas fraquezas. Usando o que a Isabel me ensinou, ironicamente. Rimos, um riso curto e amargo, como café sem açúcar. E o colar? Devolveu-o esta manhã. Pediu perdão, aos soluços. Mas o dano? O dano está feito. Abraçámo-nos ali, entre as prateleiras, e pela primeira vez senti algo além de cálculo, afeto genuíno, o laço de sangue que a vingança não cortara. Tu és forte, Sofia. Mais que todos nós. Ela sorriu, fraco. E tu? O que ganhas com isto? A paz, menti, saindo para a rua onde o sol pálido lutava para romper as nuvens. A mãe era o coração da ferida. Voltei para casa ao entardecer, o céu tingido de laranja suja sobre o Tejo. Ela estava na cozinha, amassando massa para pastéis de nata, as mãos farinhentas como as de uma estátua viva. Filho, disse sem se virar, a Isabel veio. Chorou no meu ombro. Diz que foste tu, o diabo que orquestrou tudo. Parecia um soco. E tu acreditas? Ela virou-se, os olhos inchados mas firmes. Acredito que a dor gera dor. Tu curaste uma ferida abrindo outra. As palavras doeram mais que o insulto inicial. Sentei-me, a massa esquecida, e contei tudo, os sonhos, a culpa, o vazio que a vingança deixava. Eu queria justiça, mãe. Para ti, para o pai. Ela limpou as mãos no avental, sentando-se ao meu lado. Justiça é de Deus, Miguel. Nós só podemos perdoar. Perdoar. A palavra queimava como sal em corte. Mas naquela noite, enquanto ouvia o fado subir das ruas, uma voz rouca cantando de amores perdidos, perguntei-me se ela tinha razão. Isabel não desistia. O e-mail chegou à meia-noite. Miguel, encontro-me contigo amanhã em Cascais. Sozinhos. Vamos acabar com isto. Aceitei, o pulso acelerando. Era o ato 3, o confronto final, onde o maestro revela as cordas. A viagem de comboio para Cascais foi um borrão de mar e falésias, o Atlântico rugindo acusações. A casa dela erguia-se como uma fortaleza decadente, as janelas em arco agora sombreadas por cortinas corridas. Ela abriu a porta, o rosto envelhecido 10 anos em dias, rugas profundas, olhos vermelhos, o vestido amarrotado como alma exposta. Entra, murmurou, levando-me à sala de estar, onde o fogo crepitava na lareira de mármore, lançando sombras dançantes nas paredes forradas de livros que ela nunca lera. Sentámo-nos opostos, um bulo de chá fumegante entre nós, Darjeeling, o seu favorito, agora amargo como baile. Porquê, Miguel? Perguntou ela, a voz quebrada. Eu fui dura, sim, mas parasita. Tu eras o fraco, o que fugia. Eu protegi a família. Protege, ri eu, o som e quando falso. Roubaste o pai, traíste o tio, manipulaste todos. O insulto foi só a gota. Ela derramou o chá, as mãos trêmulas. Eu amava o Manuel. Mas ele estava doente, e o Almeida. Ele escutava. O testamento foi para proteger-vos de dívidas. Mentira. Mostrei os e-mails, os registros. Isto não é proteção. É ganância. Lágrimas caíram, e pela primeira vez vi a mulher por trás da víbora, vulnerável, quebrada. Eu errei. Mas tu. Tu destruíste tudo por vingança. És pior que eu. As palavras acertaram como um murro. Levantei-me, o fogo lambendo as sombras. Talvez. Mas agora, devolve o que é nosso. A casa, o colar, tudo. Ou o escândalo vai para os jornais. Ela assentiu, derrotada. Vai. Leva o que quiseres. Saí para o jardim,
o mar batendo nas rochas abaixo, sentindo o triunfo vazio. Vingança conseguida, mas o que restava? Uma família em ruínas, um coração oco. De volta a Lisboa, o comboio chacoalhava como os meus pensamentos. Liguei ao João, ela cedeu. A casa é nossa. Silêncio, depois, obrigado. Mas não sei se valeu a pena. Nem eu. Naquela noite, no quarto, rasguei as fotos, as cartas, relíquias de uma guerra ganha a custo alto. O pai visitou-me no sonho, sorrindo pela primeira vez. Agora, vive, filho. Acordei com o sol de fevereiro filtrando-se, fraco mas persistente. A vingança acabara, mas a cura. Essa era outra sinfonia. A primavera irrompeu em Lisboa como um amante impaciente, as amendoeiras em flor pintando o rocio de rosa e branco, e o ar carregado de um perfume que prometia renascimentos falsos. Mas para mim, o ar ainda cheirava a cinzas, as cinzas da família que eu incendiara, mesmo que as chamas tivessem consumido o inimigo pretendido. Isabel assinara os papéis uma semana após o confronto, a casa de Cascais transferida para nós, o colar devolvido no envelope lacrado, e uma carta de desculpas que ninguém lera em voz alta. O João mudou-se primeiro, com Sofia e as miúdas, transformando o palácio em playground, risos e quando pelas salas que outrora sussurravam segredos. É nosso agora, irmão, disse ele ao telefone, a voz leve pela primeira vez em anos. Vem ver. Fui, de comboio outra vez, o mar agora calmo, azul como olhos perdoadores. A casa brilhava sob o sol, jasmins florescendo nos muros, e as netas corriam pelo jardim, gritando tio Miguel, com braços abertos. Abracei-as, sentindo o peso do meu papel, herói para elas, vilão para o eco. Sofia puxou-me para o lado, na cozinha com vista para o Atlântico. Obrigada, sussurrou, os olhos brilhando. Pela primeira vez, sinto que respiramos. O João até fala de terapia familiar. Sorri, mas o sorriso doía. Bom. Merecem. E tu? Vais ficar em Alfama para sempre, a cuidar da mãe como um mártir. Sacudi a cabeça. Talvez viaje. Ou encontre um emprego aqui. Algo real. Ela apertou a minha mão. Encontra-te a ti, Miguel. Antes que a amargura te coma. As palavras ficaram, fermentando enquanto voltava à cidade. Alfama acordava para a primavera, varandas com gerânios vermelhos, o cheiro de sardinhas grelhadas subindo das ruas, fado tocando em cada esquina como um bálsamo. A mãe notara a mudança em mim, os jantares agora eram calmos, conversas sobre o passado sem veneno. Filho, disse ela uma noite, servindo arroz de marisco fumegante, a Isabel ligou. Quer vir ao domingo de Ramos? O garfo parou ao meio caminho. E tu? Eu perdoo. A família é assim, machuca, mas cura. Debati-me com isso na cama, o teto rachado parecendo mapas de veias partidas. Perdoar Isabel. A mulher que me chamara parasita, que roubara a herança. Mas a mãe tinha razão, o ódio era uma prisão, e eu fora o carcereiro. No domingo de Ramos, as ruas de Alfama enchiam-se de procissões, ramos de oliveira balançando como bandeiras de paz. Isabel chegou tímida, um vestido simples de algodão, o cabelo grisalho solto sem artifícios. A mesa era pequena, só nós quatro, eu, mãe, João, Sofia, o bacalhau à brás no centro como oferta de trégua. O silêncio inicial foi pesado, quebrado pela mãe. Senta-te, Isabel. Come. Ela obedeceu, os olhos baixos. Eu. Peço perdão. A todos. Fui egoísta, cega. João grunhiu, mas assentiu. Sofia ofereceu pão. Eu. Falei por último, porque eu insulto, tia. No jantar. Ela olhou-me, olhos úmidos. Medo, Miguel. Tu voltaste forte, com histórias de imigrante. Eu era a viúva vazia. Chamei-te parasita para me sentir hospedeira. A verdade não acertou como chuva morna. Não era desculpa, mas explicação, o coração humano, torcido mas frágil. Eu também errei, admiti, a voz rouca. A vingança. Custou-nos a todos. Abraços seguiram, desajeitados como primeiros passos, e pela primeira vez em anos,
o riso genuíno encheu a sala. Não era o fim, era um começo manco, mas real. Os meses passaram em redescoberta. Encontrei emprego numa agência de viagens no Bairro Alto, vendendo sonhos de Algarve e Açores a turistas que viam Portugal como postal. O salário era modesto, mas honesto, sem Wall Streets falsos. O João convidou-me para jogos do Benfica, birras fraternas no Estádio da Luz, Sofia partilhava livros, noites de conversa sobre amores falhados. Isabel. Ela vendia a mobília de Cascais, mudando-se para um apartamento modesto em Oeiras. Ligava ocasionalmente, voz hesitante, obrigada por não me destruires de vez. Estamos quites, respondia eu. Mas as cicatrizes permaneciam. Num fim de tarde no mirador de Monsanto, com Lisboa estendendo-se como um tapete dourado, liguei ao Rico, obrigado, amigo. Mas acabou. Ele riu. Vingança é como vinho, boa no gole, mas deixa ressaca. Vive agora. Vivi, passeios pelo Tejo ao amanhecer, quando o sol nasce como promessa, fada em moraria, deixando a voz rouca lavar a alma, jantares com a mãe, cozinhando juntos, rindo de memórias sem dor. Uma noite, em junho, com o São João aproximando-se e fogueiras acendendo nas ruas, sonhei com o pai. Não acusador, mas orgulhoso, fizeste o que tinhas de fazer, filho. Agora, ama. Acordei sorrindo, o quarto banhado em luar. A primavera da minha vida florescera, tardia mas vibrante. O verão regressou a Lisboa com fúria tropical, o calor ondulando as calçadas do Chiado como miragens de saudades, e o Tejo brilhando como ouro líquido sob um céu implacável. Eu caminhava agora com passo leve, os ombros retos, o peso da vingança descartado como pele de cobra velha. A família, outrora um novelo de espinhos, desenrolara-se em fios soltos mas entrelaçados, jantares semanais na casa de Cascais, onde as netas de Sofia corriam livres, e risos substituíam silêncios. Mas o drama humano não acaba com o ato final, ele ecoa, variações em tons menores. Isabel, redimida aos olhos da mãe mas ainda uma sombra para mim, surpreendeu-nos no feriado de 15 de agosto. Chegou à praia do Tamariz em Cascais com uma cesta de piquenique, empadas de bacalhau, salada de polvo, vinho verde gelado, o chapéu de palha sombreando um rosto sereno. Convidei-me, disse, estendendo a mão. Paz. Aceitei, sentindo o sal do mar na pele e na alma. Sentámo-nos na areia, ondas lambendo os pés, enquanto as conversas fluíam como maré, memórias do pai, anedotas da avó, até piadas sobre o meu tempo em Nova York, tu, o imigrante chique, a servir cafés em vez de ditar impérios. Rimos, e pela primeira vez, vi-a não como víbora, mas como mulher, envelhecida pela solidão, curada pela humildade forçada. Eu fui cruel, Miguel, confessou, enquanto as netas construíam castelos de areia. O parasita foi o meu medo falando. Tu eras o espelho do que eu invejava, liberdade. Assenti, enterrando os dedos na areia quente. E eu? Usei a dor como arma. Aprendemos, tia. Tarde, mas aprendemos. O pôr do sol tingiu o céu de fogo, e brindámos com o vinho, o mar aplaudindo com vagas suaves. Não era perdão completo, as cicatrizes latejam em noites de chuva, mas era trégua, o suficiente para respirar. De volta à rotina, Lisboa pulsava com vida renovada, festivais de fado no Bairro Alto, onde vozes como Marisa teciam emoções cruas, mercados da Ribeira transbordando de peixe fresco e frutas maduras, noites de tertúlia com Pedro, ginginha fluindo como confidências. Encontrei amor, inesperado, uma guia turística chamada Ana, com olhos verdes como o Douro e riso que curava feridas. Conta-me a tua história, pediu ela numa noite de estrelas no castelo de São Jorge. Contei tudo, o insulto, a vingança, a redenção. Ela ouviu, mão na minha, e disse, és como Portugal, Miguel, terremoto e renascimento. O outono trouxe mudanças maiores. O João promoveu-me na agência, parceiro, não empregado, e juntos planeámos viagens familiares, um fim de semana nos Açores, vulcões e termas para lavar o passado. A mãe, mais forte agora, juntou-se, os olhos brilhando com orgulho. Isabel. Ela voluntariou-se na paróquia de Oeiras, ajudando viúvas como ela fora, um ciclo quebrado. Ligava para partilhar, hoje, ouvi uma confissão que me lembrou de nós. E eu? Eu era o narrador da minha própria fado, não mais vítima ou vingador, mas sobrevivente.
Num december suave, voltámos à mesa do jantar onde tudo começara, o mesmo carvalho, agora polido de memórias novas. O bacalhau fumegava, copos tilintavam, e quando Isabel ergueu o dela, disse, à família. Imperfeita, mas nossa. Brindámos, e eu senti, o controlo regressara, não pelo ódio, mas pelo amor teimoso que Portugal ensina, como o fado, que dói mas eleva. Anos depois, contando esta história à Ana, sob as luzes de Natal na Praça do Comércio, ela perguntou, arrependes-te? Sorri, beijando-a, de nada. Porque o caos nos trouxe aqui. E assim, em Lisboa eterna, com o Tejo como testemunha, a sinfonia terminou, não em ruína, mas em harmonia frágil, eterna como o mar.